Você está ouvindo Rádio Agir, Associação dos Jovens de Irajá, de mãos dadas para agir. Olá, ouvintes da Web Rádio Agir West, eu sou o professor Augusto Torres, do meu lado aqui, a professora Daniela e o Vasconcelos. Vou só fechar aqui o retorno, tá certo, gente? Mas nós estamos iniciando mais uma web aula, né? Uma web aula de encerramento do semestre, tá? Da disciplina de Políticas e Saberes em Saúde Coletiva do quinto semestre, né? E do terceiro S também, a disciplina de Políticas em Saúde Coletiva. Já tá todo mundo aí ligadinho, né, no canal. Então, doutora Daniela, seja bem-vinda, né, você que já é uma veterana do nosso canal. Gente, nós vamos fazer hoje a nossa web aula, a nossa comunicação e mediação com vocês, usando máscara, né, porque estamos aqui nos protegendo, mas, de fato, estamos vacinados também, né, e gostaria muito que vocês nos dessem um retorno de como é que está chegando o áudio e o vídeo, aí na sua casa, né? Na tela do seu celular, do seu tablet, do seu iPhone, né? Na sua televisão, tá bom? De qualquer dispositivo que você está utilizando para acompanhar a gente hoje nessa web aula, que é conteúdo da disciplina de Políticas e Saberes em Saúde Coletiva do curso de graduação em enfermagem, que vai tratar do tema sobre atualizações e experimentações com as práticas integrativas e complementares, com essa política nacional, né, do SUS, que a doutora Daniela tem uma expertise. Antes dela ser política efetivamente, ela já tinha uma experiência muito grande com várias práticas, chamadas práticas alternativas, né, depois passou a ser oficialmente as PICs, né? Então, dê um alô para os nossos estudantes de Políticas em Saúde Coletiva, das duas turmas. Fique à vontade. Obrigada, professor, novamente pelo convite. É um prazer, uma honra estar aqui com vocês, colaborando com a disciplina de Políticas e Saberes em Saúde Coletiva. O professor já me apresentou o meu nome, mas não disse qual é a nossa conexão. Eu fui orientanda do professor na graduação de enfermagem, no mestrado de cuidados clínicos, enfermagem e saúde, e mesmo após o mestrado, já como professora universitária, continuei em parceria com o professor, contribuindo, mesmo que um pouco mais distante, mas sempre que possível presente nesses encontros, seja da disciplina, no Em Sintonia com a Saúde, projeto de extensão. Então, para mim é sempre um grande prazer retornar à casa. Quero saudar todos e todas que estão nos assistindo, que são alunos e alunas da disciplina, e dizer que espero receber de vocês perguntas, comentários, uma participação ativa pelo chat para que a aula seja dialógica. Esperamos que sim. Então, hoje, a pedido do professor Augusto, eu vou falar um pouco, gente, brevemente, espero tocar vocês para que vocês se aprofundem mais, não é, nesse conteúdo que vai ser dialogado aqui, sobre as práticas integrativas e complementares em saúde, que nós vamos chamar de PICS, apenas pela sigla PICS. As PICS, isso. PICS. Gente, é bom lembrar também que nós temos uma pergunta ampla, que já está aqui, né, na barra do vídeo, tá? Mas também está aí na descrição do vídeo, inclusive nós temos a pergunta âncora e temos o formulário de frequência para ambas turmas, tá? Tanto a turma do... Observem bem quando for responder a pergunta âncora, que é a seguinte: o que é o Reiki? Para que serve o Reiki? Né? O Reiki é uma prática integrativa, faz parte das políticas das PICs, né? Faz parte das práticas integrativas e ou complementares. E aí você responde aí, concorre, né, esses nossos brindes. Inclusive, quem estiver aqui pelo campus da universidade, do seu web seminário, quiser vir aqui depois de 3 horas e 15, a gente pode entregar alguns brindes que foram realizados nos web seminários, como você já conhece, pode vir aqui pegar a sua bolsinha, tá bom? E também que o ganhador tiver aí, ele recebe ainda hoje. Se não, espera para o semestre
em agosto receber essa pequena Isso. bolsinha. Mas responda aí no, ó, na descrição do formulário, do vídeo, aliás, nós temos aí dois formulários para as duas turmas, tá? Tá valendo? Então vamos lá, doutora Daniele. Primeira, exatamente, eu pedi que os alunos assistissem, né, como uma antecipação, uma extensão antecipada da nossa aula. Eu não vou usar o termo aciclo. Bom, prezados, de volta, eu sou o professor Augusto Torres, da UES, da Web Rádio Agir, do curso de enfermagem, com a doutora Daniele Vasconcelos, que também é enfermeira, né, e doutoranda em linguística aplicada, e é uma profissional com uma larga experiência nas PICs, nas práticas, e está falando sobre, sobre a importância dessas PICs, um pouquinho na internet, né, vocês sabem mais do que eu, dar uma balançada aqui na rede, e a rede, que vocês nos dessem um retorno. De como é que está chegando aí, né? Nosso áudio, vídeo, estamos aqui usando marcas, né? Essa pauta, como falei em espanhol. Para a gente retomar aqui o debate dessa web aula de hoje, que é um conteúdo da disciplina de políticas em saúde coletiva do curso de graduação. Está fazendo seu encerramento, né? Pela ação dos alunos, para que essa aula se use, né? Para fechar e coroar um semestre com muita estudo, com muito esforço, né? E com muita luta aí no contexto da pandemia de Covid-19. Ok? Então, doutora Daniela, nós estamos falando sobre a sua experiência. Eu solicitei que você falasse, né, para os seus alunos, para os nossos alunos, aliás, como se deu sua experiência antes das PIC, antes do lançamento da política, eu acho que em torno de 2000, Seis, 2006, né? Depois. Acho que 2012, 17, 19, tiveram várias mudanças nesse percurso todo. Eu não sei precisar muito bem as datas, mas aí você pode nos ajudar, né? De 2006 também foi lançada a Política Nacional de Promoção do Isso. Pacto pela Isso. Saúde, vários pontos que geravam um pouco bem, Então, professor, na verdade, gente, quando eu comecei a me interessar por essas práticas técnicas, esses recursos terapêuticos que valoriza as trazidas xenoterapia, reiki, toque terapia, eu vou falar muitas outras aqui, eu ainda não conhecia como política, na verdade, né? Eu ainda não conhecia também o Sistema Único de Saúde, foi bem antes desse movimento que eu faço hoje como professora universitária, como enfermeira, como pesquisadora, como doutoranda. Era uma busca muito particular, muito pessoal. Depois passou a ser também uma busca acadêmica. Eu sempre me interessei por, para além da noção de corpo como sistema fechado, mecânico fechado. estabilizada. Vamos continuar então, pode continuar. Continuo? Então, gente, eu não sei exatamente onde eu parei na minha fala, mas eu estou falando das experimentações, né, que eu tive com as práticas integrativas, que eu comecei. Aí, por exemplo, eu sempre, intuitivamente, tá, gente? Quando alguém chegava com alguma queixa, ou verbalizando uma enxaqueca, uma cefaleia, uma dor de cabeça mais simples, eu ia com as pontas dos dedos, né, as polpas digitais, fazia uma leve pressão na área, massagem, tudo isso muito intuitivamente. Aí depois, claro, quando eu passei a estudar, conhecer o nosso Sistema Único de Saúde, as políticas públicas de saúde, eu descobri, porque para mim foi uma descoberta, embora já fosse de conhecimento de milhares de pessoas, para mim foi uma descoberta, que eu descobri que o nosso Sistema Único de Saúde, o nosso SUS, né, que é o nosso sistema oficial de saúde, ele e essas práticas, esses recursos terapêuticos como uma política pública para assegurar as garantias das pessoas, né, dos usuários, as usuárias do sistema, de receber esse cuidado e essa assistência. A empresa mais quer dizer que eu posso, como profissional que atua numa instituição de ensino superior, eu posso contribuir diretamente para acabar com essas práticas, ajudar outras pessoas. Então, eu fui a pesquisar mais a política pública, o que é que essa política oferece, quais são os desafios, os avanços, as dificuldades. Essa política pública, ela é
ela é distribuída de forma equânime por todo o país, ou se em cada região essa política ela vai se construindo, se constituindo de formas diferentes. Quais são as potencialidades de cada região? Por exemplo, quanto ao uso das plantas medicinais, os fitoterápicos, da medicina tradicional chinesa, o Qigong, Yang Kung, acupuntura, o Reiki. Como é que o Reiki ele é difundido na atenção primária, nos ambulatórios, nos CAPs? Então, esse passou a ser o meu movimento. Atuar na formação, qualificação, capacitação. E sempre partindo das minhas experiências também. Aqui na universidade, a partir do projeto Redes, que era um projeto de extensão que foi criado em 2018, estava sob a minha coordenação, com a colaboração da professora Giânia Lima, do curso de Educação Física, da professora Paula Matias, do curso de Educação Física, nós constituímos, em parceria com a PRAE, a Pró-Reitoria de Políticas Estudantis, um ambulatório de PICS, e passamos a atender estudantes, funcionários, fazíamos triagem, que era chamados para avaliar, não é? Ver as necessidades, as demandas e planejar nossas intervenções. Então, a gente atuava com ventosa terapia, com auriculoterapia, com massoterapia. Iríamos, antes da pandemia, quando chega a pandemia em 2020, a gente parou todos os atendimentos, iríamos agregar mais práticas. Isso para que pudéssemos fazer intervenções mais específicas, como, por exemplo, intervenção na dor crônica. Quais os tipos de dor crônica? Musculoesquelética, por exemplo, nas cefaleias, que a demanda era muito alta. Então, existem muitas possibilidades com as práticas integrativas de ofertarmos o cuidado para a promoção do bem-estar, melhoria da qualidade de vida das pessoas. E aí, claro, as terapêuticas, que são os acompanhamentos mais específicos, com monitoramento, isso vai acontecendo na especialidade de cada profissional, né? Eu, como enfermeira, no meu cuidado, e como professora, eu agrego essas práticas em diversos contextos, mas sempre, ao final, pensando na prevenção e na promoção da saúde e elevação do bem-estar. Isso é a premissa. Aí a gente vai para as especificidades de cada pessoa, as singularidades, né, de cada pessoa ou daquela coletividade, daquele grupo que nos procura. Então, depois, professor, que eu passei a estudar essas práticas de uma forma mais sistematizada como aluna da graduação de enfermagem da UES, que na época era chamada de Práticas Alternativas em Saúde, foi que eu passei a construir esse conhecimento de forma mais articulada com a minha formação como enfermeira, futuramente docente, e com uma política pública institucionalizada no nosso sistema. Porque professor PICS é uma nomenclatura utilizada no nosso país. Apenas no Brasil adotou-se para reconhecimento dos direitos e garantias como política pública essa nomenclatura. Mas os vários sistemas de saúde, das medicinas de diversos países, continentes, eles vão adquirindo outros nomes, outras nomenclaturas, outras práticas. Inclusive, doutor Daniel, tem aqui, né, 29 práticas no Brasil no já SUS. São oficiais e podem ser desenvolvidas no SUS. No, né? SUS, isso. Então, vamos falar um pouquinho delas? Né? Vamos sim. Gente, as mais antigas são sistemas complexos. São sistemas complexos por quê? Porque são antigas. É a medicina, digamos assim, tradicional de determinados países. A medicina tradicional chinesa é a medicina tradicional da China, que é a acupuntura, o Qigong, Lian Kung, a ventosa terapia, a auriculoterapia, o uso das plantas medicinais, das ervas. Então, é um sistema complexo porque ele vai desde a avaliação da pessoa, daquela família, daquela pessoa, passando pelo tratamento, plano terapêutico, acompanhamento, evolução até a alta. Então, faz parte da tradição daquele país. A fitoterapia e as plantas medicinais, nossa herança,
em relação ao uso das plantas medicinais para o cuidado em saúde, para os diversos tipos de problemas, desde um desconforto intestinal, uma dor de cabeça, um problema de pele, uma dor no pulso, um punho, uma torção. As plantas medicinais, nós hoje utilizamos, herdamos esses saberes dos nossos ancestrais, dos povos indígenas, dos quilombolas. Nós herdamos esses saberes deles. E atualmente, hoje, o que é que nós tentamos com a política pública, não é? Desde a institucionalização da política pública, é proteger esses saberes, preservar e incorporar nas práticas de cuidados do Sistema Único de Saúde, em parceria também com a atenção privada, para ampliar o acesso à população, o acesso, à acessibilidade dentro do sistema população, promover mais a autonomia no seu próprio cuidado, que é no autocuidado, no cuidado com o outro. Por exemplo, quando você sabe que as gestantes fazem uso de chás medicinais, então você entender que isso faz parte daquela cultura, faz parte daquela rotina, daquela determinada comunidade, de uma pessoa, é como é que você vai dialogar com ela sobre isso, se você também não conhece. Então é importante conhecer para que você possa potencializar essa terapêutica ou até orientar que naquele momento não é a terapêutica adequada, porque existem plantas que são abortivas. Existem plantas que não, chás que não devem ser tomados por pessoas que tenham problemas renais, problemas hepáticos. Então, é muito importante esse diálogo com o saber acadêmico e o saber popular. Eles devem se complementar, por isso que é integrativo e complementar. É integrativa porque pode ser uma, duas, três, quatro, cinco, seis práticas, quantas forem necessárias, porque cada uma vai atuar em um nível, em uma dimensão diferente, em um aspecto, mais aspectos diferentes. E é complementar porque ela não se divide, ela não se fragmenta da terapia convencionalmente utilizada pelo nosso modelo biomédico. Então, percebem, são práticas que por favorecer, possibilitar, estimular a participação popular do seu próprio cuidado, elas devem ser, sim, incorporadas no fazer saúde, no nosso cotidiano de cuidado em saúde. E quanto aos fitoterápicos, isso ainda é mais necessário, porque o fitoterápico, apesar de ser uma medicação produzida à base de planta, subentende-se que é algo inofensivo, é natural e inofensivo, mas é uma medicação. E se é uma medicação, deve ser usada com responsabilidade, deve ser utilizada quando necessário, porque ela pode provocar, por exemplo, interações medicamentosas, ela pode provocar efeitos colaterais. Isso só para começar. Aí vem a antroposofia. Antroposofia, nossa, esse sistema complexo também, que vai desde a avaliação terapêutica até a alta. Eu tenho interesse de ser um enfermeiro, enfermeira antroposófico, mas veja só, estando num sistema único de saúde, nós atendemos às recomendações e diretrizes, não é, dos órgãos que fazem a implementação das políticas públicas, elaboração e implementação, que deve ser feita com a participação popular e de vários setores sociais. Aí veja só, o enfermeiro, os antroposóficos, por exemplo, os homeopáticos, esses são remédios que devem ser prescritos. Aí a gente vai lá para a política pública, para as diretrizes, os protocolos, e diz assim: quem que pode prescrever esses remédios? Esses homeopáticos, esses antroposóficos, o enfermeiro pode? Pode, se estiver dentro dos protocolos clínicos do Ministério de Saúde. Tudo bem, aí eu vou lá para o meu município. O meu município tem uma portaria que me autoriza a prescrever fitoterápico homeopático antroposófico? Se tiver, aí a gente vai para um outro desafio. O meu Sistema Único de Saúde local, prefeitura, estado, me fornece a matéria-prima e esses insumos. Então, é um diálogo que a gente tem que, como profissionais, se conhecemos a política, se entendemos que essa política ela vem como
uma possibilidade de garantia dos direitos à saúde da população, então nós temos que fazer esse diálogo contínuo com a formação, ou seja, buscar capacitação e qualificação com as nossas entidades, autarquia de classe, sobre a regulamentação da nossa atuação como especialista na área e com a gestão local. E com os usuários. Então, veja, professor, uma planta, por exemplo, um chazinho para diabetes, para hipertensão. O meu usuário, a usuária que eu acompanho daquela comunidade, a prática de uso, ela é muito intensa ali. É uma prática bem multiplicada, ampliada para os moradores, habitantes daquela área, a população adscrita. O que que eu faço então? Quando essa pessoa vem nos procurar, você na atenção primária ou no ambulatório especializado, que orientação você vai dar para aquela pessoa? Se ela está tomando também insulina, se ela está tomando hipoglicemia antioral e está tomando um chá que tem efeito hipoglicemiante. Então, esse diálogo, ele deve acontecer. Plantas medicinais para alívio da ansiedade. Quantas pessoas fazem uso do chazinho para me acalmar? Dizer se eu vou usar para me acalmar é muito importante. Mas o que é que eu conheço sobre eles? Eu faço uso também, eu faço essas experiências também, ou eu não faço, mas também eu não vou impedir de estimular o uso, mas sim aprender, conhecer, para poder melhor informar, orientar e atuar em parceria, atuar de forma dialógica com aquela pessoa, com aquele usuário, aquela comunidade. E aí vejam só, gente, existem vários modelos, não é, de cuidado, saúde, doença e cuidado. Dentro desses modelos, a perspectiva de saúde, de doença, de cuidado, de cura, ela se modifica, ela vai se atualizando no transcorrer do tempo. E esses modelos, eles convivem, eles acontecem ali simultaneamente. Dá para a gente perceber que ainda predomina o modelo de saúde, doença, cuidado biomédico, que é centrado sim na figura do médico, que é centrado no tratamento, nas técnicas curativistas, o modelo hospitalocêntrico, apesar de que a recomendação internacional é de que nós pautemos nossas práticas no modelo dos determinantes sociais de saúde, considerando que o processo saúde-doença, ou seja, aquela mudança de estado entre estar saudável, estar doente e o processo do adoecimento e do sofrimento, envolvem vários determinantes e condicionantes de saúde, gente. Renda, transporte público, acesso à saúde, seja o plano, o sistema único de saúde, na minha área, tem profissionais atendendo, está faltando profissional, tem unidade de atenção primária em saúde. Acesso à educação, emprego e renda, acesso a uma moradia, espaços de lazer saudável, as violências que são muitas, né, na área onde eu moro, onde eu trabalho. Então, são muitos determinantes e condicionantes que vão influenciar no nosso adoecimento, no nosso sofrimento. Bem, professor Daniela, e aí, gente, lembrando que nós temos uma pergunta âncora, né? O que é o reiki? Para que serve essa prática integrativa e o complementar em saúde? Responda aí na descrição do vídeo, tá bom? E tanto as duas turmas do Políticas e Saberes em Saúde Coletiva do quinto semestre, quanto a turma do terceiro semestre, pode responder. Tem formulários específicos para você concorrer a esse brinde aqui da Web Rádio AG. Professor Daniela, estamos falando exatamente dos determinantes sociais em saúde, né, que produz, que é o, digamos assim, o fundamento basilar do pensamento de como a saúde e a doença são vistas, na saúde coletiva, Isso. especialmente, embora a Especialmente. epidemiologia nesse campo ela tome um maior corpo, visibilidade, né, mas a gente sabe que as pessoas hoje, por exemplo, né, na situação que nós estamos transitando ainda no contexto da Covid, muita gente com dificuldades ainda, isso é uma vulnerabilidade, né, uma precariedade em saúde que pode levar ao adoecimento. E as PIGS, as práticas integrativas, como já vem, sendo utilizada há muito tempo, são milenares, né? Eu queria que você comentasse um pouquinho sobre
essa regulamentação de como quem pode fazer, tá? A gente podia Aqui falar, mesmo, professor. exatamente dessas práticas aqui, né? Sim. Que a gente está colocando, Sim. a homeoterapia, medicina tradicional chinesa, medicina antroposófica, fitoterapia, crenoterapia, Crenoterapia. termalismo social, enfim, Ayurveda. Ayurveda, né? Afroterapia, Arteterapia, biodança, biodança, dança dança. circular. Dessas 29, quantas o enfermeiro ou enfermeira pode praticar? Todas as 29, ou tem algumas que são específicas para os Interessante, profissionais professor. médicos e médicas, enfermeiros e enfermeiras, fisioterapeutas? Muito importante essa pergunta, professor. O diálogo com as categorias profissionais, as suas entidades de classe, associações de especialistas, com as autarquias, no nosso caso, o sistema COFEN, COREN, ele é fundamental, porque ele quem vai nos subsidiar, nos respaldar nas nossas práticas como especialistas. Enfermeiro, enfermeira, especialista em práticas integrativas. Porque você tem a opção de atuar, de empreender na atenção privada, de ter o seu próprio espaço terapêutico, de atuar em uma instituição privada, mas você tem a opção de empreender no Sistema Único de Saúde, como enfermeiro, enfermeira, especialista em PICS, se cadastrando, inclusive, professor, no sistema como profissional das PICS. E aí, se o senhor passar mais à frente, eu aponto as resoluções da nossa categoria que nos dão essa segurança, esse respaldo. Mais à frente, por favor, professor, à frente. Aqui, por favor. Não, não, mais à frente, professor. Aqui, por favor. Então, vejam só, o professor falou sobre as bases legais, não é? Primeiro, precisa a gente reconhecer que a regulamentação da atuação do enfermeiro, da enfermeira, dos técnicos com as práticas integrativas tem o propósito de fortalecer e aumentar o protagonismo na enfermagem. E aí, em que sentido? No cuidado. No cuidado, promovendo saúde, prevenindo, auxiliando também no tratamento, na reabilitação. Mas para isso foi preciso regulamentar quais são essas práticas inicialmente, não quer dizer que serão só essas, tudo está em diálogo, tudo está em conversação e também em disputa, professor. Sim. Porque essas práticas são campos de E disputas saber também de poder, mercado, né? de saber poder e de mercado de trabalho. A acupuntura, por exemplo, hoje nós podemos sim nos registrar no nosso conselho como enfermeiros e enfermeiras acupunturistas. Mas isso foi recente, foi uma luta de mais de 10 anos, de muita disputa judicial, de campo, com as categorias profissionais, porque existe uma tendência de privatizar esse saber, que sentido de capitanear esse saber. Por quê? Porque gera mercado, gera competitividade. É a lei da oferta e da procura, mas nós conseguimos sim, judicialmente, garantir, adquirir esse direito de atuarmos como enfermeiros especialistas em acupuntura. E aí, professor, se o senhor passar para o próximo slide. É bom destacar aqui também, né, que você, além da questão legal, você tem um reconhecimento Sim, internacional, né, pelos internacional. órgãos aqui, Tem. A Organização Mundial da Saúde, saúde, gente, que em né? 82 e 78 já clamava aos seus estados-membros que incorporassem seus sistemas de saúde, cada estado-membro em seu sistema de saúde, essas medicinas que eram chamadas de alternativas e tradicionais, especialmente nos cuidados primários, né? Que na atenção primária, em alguns lugares, atenção básica, especialmente nos seus cuidados primários. Então, já existe uma recomendação internacional que é antiga e o nosso Ministério da Saúde, por meio das políticas públicas, oficializou isso, né? Por meio da PNPIC, Política Nacional de Práticas Integrativas Complementares em Saúde. Eu queria especificamente, professor, apontar as práticas que hoje são reconhecidas pelo Conselho Federal de Enfermagem como especialidade da enfermagem, não é? Primeiro, se vocês tiverem interesse, vocês podem acessar a resolução do COFEN, a 0508, 0508
581 de 2018. Nessa resolução, vocês vão ver na área 1, que é a área de saúde coletiva, saúde da criança e adolescente, saúde do idoso. Nessa grande área, vocês vão encontrar a especialidade de enfermagem em práticas integrativas e complementares. E aí vocês vão perceber que lá o enfermeiro tem um leque de opções de especialidade e práticas para se especializar. Se especializar em fitoterapia, se especializar em toque terapêutico, em ortomolecular, homeopatia, terapia floral, reflexologia podal, reiki, yoga, cromoterapia, hipnose, acupuntura, massoterapia e as outras ainda estão aí em diálogo. Como disse, não é de um dia para o outro que uma resolução dessa se altera. É depois de muita conversa com as entidades de classe, com as associações de especialistas, com os profissionais, de escuta dos usuários, para que esse reconhecimento seja feito em nível de conselho, em nível de nível profissional, ou seja, de regulamentação profissional. E, para além disso, além de você ter o respaldo da sua categoria profissional, do seu conselho, que te dá todo o suporte para que você possa atuar como especialista, você também adquire autonomia para empreender em outros espaços, né? Que não seja somente no espaço onde você está atuando como profissional de enfermagem. Muito bem, doutora Daniela, olha, esse slide, ele é assim, muito importante, porque essas práticas já despertam aqui os nossos estudantes, né? Se algum deles quiserem fazer formação, né, nesse campo, terá que fazer formação e depois se credenciar no conselho, porque o conselho, tanto federal quanto estadual, regional, aliás, eles são órgãos, instâncias do Estado que regulamentam a nossa profissão, a nossa função, né, profissional. Bom, mas eu queria só dar aqui uma rápida passeada pelo nosso chat no canal do YouTube da Web Rádio Agir. Nós vamos registrar aqui o Jonathan Barbosa, Ana Beatriz de Mello, a Vitória Mendes, a Cauane Cavalcante, a Mona Lisa Ribeiro, Pedro Camussa, a Érica Barros, né? Hoje está todo mundo aqui junto e misturado, que coisa boa. Sara Caroline, Vitória Moura, Marina Oliveira e a Maria Clara também, tá certo? A Mona Lisa, a Vitória Mendes, a Tayane Emily, a Amanda Alves, né? A Marina Oliveira e a Vitória Ferreira, a Maria Eduarda, a Rayane Barros, Cavanhane já respondeu muito bem. E tem muito mais gente aí, Marina Rocha, Ana Beatriz, o Davi Salles, a Vitória Mendes, já falei também, a Lana Moraes e quem mais? Eu falei do Pedro Camussa, Rayane Barros e Ana Beatriz, gente. E também Ana Louvo disse, né? A Rebeca Oliveira, aí Rebeca. Vamos aí, gente, também responder a pergunta âncora, tá certo? Vamos ver aqui, é que tá a pergunta âncora, que o que é o reiki, para que serve, né? Essa prática, que é uma imposição das mãos, né? Sobre o corpo do outro, né? Isso, a gente nem dá um spoiler, né, professor? Isso não está aqui nas nossas... Está aqui, sim. Está, sim, né? Nas especialidades. Tá aqui, e essa portaria de 2018. 18, isso. Bom, então vamos nos centralizar nessa... Vamos ficar aqui, tá certo? Fitoterapia, a homeopatia. Para a gente falar o que é a reflexo podal, certo, e a ortomolar, porque acho que são os mais conhecidos. Desconhecidos, isso, né? Bom, então, quem tiver mais alguma sugestão, isso, que queira que a gente aprofunde, uma outra prática, por gentileza, gente, indique aí no chat que nós... Então, a homeopatia, gente, é igualmente a acupuntura e a fitoterapia, é um sistema complexo, e também a antroposofia. É complexo porque vai desde a avaliação integrativa, acompanhamento, a sua própria forma de definir saúde, doença e adoecimento, de dar inclusive os nomes para o estar doente, o estar saudável e o adoecimento, o sofrimento, até a cura. Cura
e resolução daquele ou daqueles problemas, não é, que te aflige, problemas de saúde, aquele desequilíbrio, vamos chamar assim. Então, vejam só, a homeopatia, ela tem os seus próprios princípios, o seu próprio fundamento, o seu histórico, as suas bases de pensar, a terapêutica. Quando a gente está atuando com homeopatia, a gente não pode partir daquele nosso da nossa concepção de doença é algo que está em desequilíbrio, que eu preciso consertar, corrigir e aplicar uma medicação invasiva para o resultado. É feito ali todo um processo sutil, que você trabalha energia com sol, que vão atuar nas nossas moléculas mais mínimas e mais subcutâneas do nosso ser, até que do adoecimento seja transformado. Então vejam, a homeopatia por ser um complexo que trabalha os remédios homeopáticos com uma terapêutica centrada no ser, no ser, naquilo que o ser diz e manifesta nas ações, no corpo, que podem refletir o seu adoecimento. Não é centrada na doença, daquilo que no ser, na pessoa, está em desequilíbrio. Então, você precisa partir da pessoa e não da doença que ela exprime. Não é interessante isso? E aí, claro, com aquilo que ela exprime na fala, nos gestos, no comportamento, na atitude, é que você vai buscando as soluções que vão entrar em ressonância com isso e reequilibrar. A outra seria ortomolecular, Isso. professor? A ortomolecular vai trabalhar também com as composições dos nutrientes, da alimentação, das nossas estruturas moleculares. Ou seja, se você está desenvolvendo algum desequilíbrio nânico, então você vai tentar ajustar isso com a combinação de nutrientes, de suplementos, de remédios naturais que vão reestabelecer o equilíbrio orgânico. Então, cada uma delas tem seu próprio sistema de funcionamento, desde a forma de conceber equilíbrio e desequilíbrio. Não é doença e saúde, é equilíbrio e desequilíbrio. O que que você está desarmonizado para que esse equilíbrio restabelecido? E com todas as outras são assim, mas partindo de princípios e técnicas terapêuticas diferentes. Por exemplo, o Reiki, que eu não vou falar muito, aliás, eu não vou falar nada aqui, senão vai influenciar na resposta de vocês à pergunta âncora, mas eu já ia mencionando. Mas deixa eu, por exemplo, aqui no reflexologia podal. Gente, quem na nossa medicina convencional, na nossa forma, nosso modelo biomédico de conceber saúde, doença, cuidado e cura. Faz sentido você imaginar que todos os seus sistemas, todos os seus órgãos e estruturas estão desenhados na planta do pé? Como o povo diz assim, no peito do pé, não é? Será? Na reflexão de Abordaz, que virá a chinesa, o ser, todo o organismo está plantado nas palmas das mãos, porque está na língua, está na íris, que é a ideologia, e a partir das pressões, dos movimentos que você tem, das estruturas, dos órgãos que estão sendo doente, sua pressura, sua energia, você vai reconhecer o equilíbrio e o pleno funcionamento desses órgãos. E até mais, você pode ali já perceber, já ter a noção que alguma doença ou algum desequilíbrio vai se instalar. E poderá sim virar uma doença se não for tratado, não é? Então, cada uma dessas práticas, elas vão se integrando, não é? Mas você precisa conhecer o fundamento de cada uma delas. Como é que esse sistema funciona? Quais são os princípios, as bases e as técnicas que elas utilizam para depois você fazer essa integração, né? Você fazer esse movimento integrativo e complementar, que é o que propõe o próprio nome da política, não é? Práticas integrativas e complementares. A hipnose também tem sido bastante utilizada, gente, por enfermeiros e enfermeiras. A hipnose durante o parto, por exemplo, a hipnose no acompanhamento de saúde mental. E entre outras, não é? A terapia floral, ela também já é amplamente difundida. Existem vários sistemas florais no Brasil, gente. Começamos com o sistema florais de Bach,
E aí outros sistemas foram surgindo, alguns genuinamente brasileiros, que é o sistema floral da Amazônia, dos Cerrados. Existem vários sistemas florais aqui que trabalham exatamente com as essências da nossa flora, dos nossos sistemas ou da nossa botânica, não é? Do nosso ecossistema. Então, é amplamente difundido, também é de fácil acesso, porém no Sistema Único de Saúde não temos ainda esse sistema de distribuição, professor. Gente, é bem interessante, né? Porque são práticas que a gente pode estar depois desenvolvendo também, no Sistema Único de Saúde, em qualquer nível de atenção, né? Isso. Primário, secundário, Primário e terciário e terciário. quaternário também. Sim. E também poderá montar um consultório, enfim, desenvolver essas práticas no domicílio, né? Sim. Ofertando serviço nas escolas. Nas Vários escolas. espaços isso podem ser. Aplicado, né? Oficialmente, né? Tem uma portaria do Ministério da Saúde. Eu Isso. vou até colocar aqui para você comentar, né? Você já falou um pouco da portaria, mas a gente pode. Isso, são as três portarias, não é, que Isso. implementam a política, que vai atualizando a política com essas práticas. Aqui, esse. Isso aqui é um histórico de Certo. portarias ao longo do tempo, né, dos anos que foram oficializando essas práticas nos diversos níveis de atenção. Ok, então vamos caminhar aqui. As portarias a gente fácil de encontrar na internet, né? Sim, todas elas. Então você colocou aqui que elas estão bem são bem aplicáveis ou mais Sim. desenvolvidas na atenção primária em saúde, Isso. tá? E Sim. também a portaria ministerial 9, isso aqui Essa foi a que 2006, né? Que instituiu a instituiu PNPIC, PNPIC, isso, né? que começou com a medicina tradicional chinesa, acupuntura, homeopatia, fitoterápicos, mas aí, claro, depois ela foi se atualizando, não é? Em 2006, depois 2017, 2018. Ok, então eu vou passar aqui para mais adiante, né? Para ver todo o processo que é a luta, né? Para o reconhecimento dessas práticas e que nós temos em 2009 também, né? De 2006 até 2009, Sim, várias portarias que vão agregando novas novas práticas, né? práticas como a política nacional, o programa dos fitoterápicos, das plantas medicinais, as farmácias vivas. Hoje, professor, muitas farmácias vivas, gente, quem conhece a farmácia viva, quem já foi, quem já visitou, coloca aí no chat para a gente saber. Mas, gente, as farmácias vivas têm sofrido bastante, professor, com a carência de financiamento, de incentivo governamental, né, para a sua manutenção. Essas farmácias vivas, gente, como o próprio nome já diz, são os remédios naturais, os remédios encontrados na natureza. Todas as plantas que são ali cultivadas, que são ali cuidadas, ofertadas à comunidade local onde a farmácia vivas ela existe, ela é implementada, todas essas plantas ela tem um efeito medicinal e elas são utilizadas como coadjuvantes nos tratamentos, nas terapias recomendadas pelos profissionais de saúde, que já faz parte também da rotina dos usuários da população local. Acontece que muitas dessas farmácias dependem sim de incentivos ou governamental de doação para que elas continuem fornecendo as suas mudas, para que continuem adquirindo insumos para fazer os remédios naturais. Os laboratórios de produtos naturais do Sistema Único de Saúde precisam de financiamento para poder, gente, produzir os fitoterápicos, as pomadas fitoterápicas. Precisam de financiamento para produzir os LX, um LX que você pode distribuir para a população, o creme dental, as medicações, os próprios remédios fitoterápicos. Então, isso é um desafio, professor, Sim. porque é o SUS, para fazer com que isso chegue à população, ele tem que ter a produção, distribuição para chegar ao consumo. Isso. Não só os profissionais capacitados, isso também. Educação permanente em saúde com os profissionais para atuar com as PICs. Tem muitas formações que o próprio Sistema Único de Saúde oferece por meio das secretarias de saúde, Ministério da Saúde, alguns cursos online,
alguns cursos presenciais, além das especializações que as instituições reconhecidas, professor, pelo MEC, as instituições de ensino reconhecida também oferecem. Mas a gente também tem esse desafio do financiamento, gente. Bem, Algumas dessas práticas precisam do recurso, professor, sim, com da certeza. matéria-prima. Né, gente, inclusive, nós vimos lá no, na disciplina de políticas de saúde coletiva sobre o financiamento da saúde, a Lei 8.142, né, que fala do repasse de recursos do Ministério da Saúde para as Secretarias de Saúde do município do Brasil, através da, né, do Piso Nacional da Atenção Básica, né, o PAB fixo, o PAB variável. Então, e essas práticas, para serem desenvolvidas e serem pagas, né, para o município desenvolver, tem que chegar recurso, né? Chegar Mas ele tem que recurso. apresentar um plano municipal, tá, para o Ministério da Saúde também, né, como uma proposta de implementação do PAB Isso. variável. Aí tem que ter uma política pública municipal de PIX, estadual também. A nacional é uma diretriz, como o nome já diz, nacional, mas os estados e municípios vão desenvolver isso à sua maneira, de Bem, acordo com suas professora Dani, potencialidades. ele tem perguntas já aqui no chat. A gente vai aqui se dirigir aos nossos participantes, estudantes e também professores. Temos aqui o professor Darlan, que é professor da Rede Municipal de Ensino de Fortaleza e também é um mestrando do Cuidados Clínicos em Enfermagem e Saúde, no convênio interprofissional do Programa Interprofissional da UES com as SME, Secretaria Municipal de Saúde, e também a SEDUC, com outros profissionais. Ele pergunta: essas práticas vêm somar no cuidado das pessoas, superando o modelo biomédico tradicional focado na prescrição de medicamentos? A Farmácia Viva, acho uma ideia linda, já participei de um projeto desse na Pastoral da Saúde. Parabéns, professor Darlan, pelo comentário, e vamos conversar um pouco com ele sobre Sim. o que é o modelo biomédico, né, para quem está assistindo depois aqui no nosso canal, e como é que nós temos aqui um modelo centrado em alguns aspectos da avaliação, do tratamento, né, da reabilitação em saúde, e um outro modelo que trabalha essa integralidade do sujeito. Sim. Então, professor Darlan, parabéns pela iniciativa de se envolver, de participar desses projetos, especialmente quando são projetos focados na comunidade, no fortalecimento do território, do cuidado, da promoção do autocuidado da população. Isso é muito importante. Seríamos muito ricos se tivéssemos farmácias vivas nos diferentes municípios, territórios de atenção em saúde. Mas, como você perguntou, né, se essas práticas vêm somar no cuidado das pessoas, superando o modelo biomédico. Eu sou muito mais do movimento de ampliação, sabe, professor Darlan? De superação, eu acho algo mais. Não é que seja difícil, mas eu acho menos potente o movimento que tenta superar, porque a gente não consegue muitas vezes romper totalmente com os modelos existentes, mas ampliar sim, dentro do próprio modelo você ir ampliando, agregando, integrando. É por isso que a prática vem dizendo assim, a política, olha, nós somos integrativos e complementares, não queremos substituir vocês, como propunha o modelo alternativo da prática alternativa. Alternativa ao teu modelo, ou é o teu ou é o meu, mas ela vem com uma proposta de ampliar, ou seja, vamos sim tratar com as medicações convencionais, com as intervenções cirúrgicas, quando necessário. A gente não pode achar que tudo vai ser resolvido com esse saber, com essa prática e com essa medicina convencional, com esse modelo biomédico, hospitalocêntrico, pautado na doença, na figura do profissional de saúde, do médico que prescreve. Mas sim, olha, como que esse saber ele pode ser complementado, integrado aos saberes populares e outras medicinas tradicionais, que vão alcançar outros níveis e necessidades do ser, que uma medicação vai só na superfície, que uma cirurgia vai só na superfície. É por isso que hoje nós temos uma alta prevalência de medicalização. Medicalização do sofrimento, medicalização da dor, medicalização do sentimento, tudo é medicalizado. Medicar é necessário, sim. Medicalizar tudo, transformar isso num problema de saúde pública,
do uso abusivo de medicações quando as pessoas às vezes precisam se encontrar formas de melhorar sua qualidade de vida, de elevar o seu bem-estar e não ficar somente naquele tratamento convencional de consultório, curativista, que não leva em conta outras necessidades do sujeito. Professor Dani, vamos aqui agora colocar uma das práticas que eu acho que você tem bastante experiência. Professor Dani, espero que você tenha sido contemplado aí na resposta da professora, mas fique à vontade para fazer mais perguntas. Tá? Parabéns aí pela participação. E aí vamos falar um pouquinho da meditação, né? O que é a meditação e quais são os benefícios que ela traz pra gente? Professor, principalmente que tá chegando no final do semestre, né? Com muita atividade. Essa meditação, ela tinha que começar, gente, era no primeiro dia, certo? A gente deixa pra buscar, às vezes, uma prática, um recurso, algo que nos alivie quando a gente já tá, assim, numa situação que parece que o mundo inteiro, aliás, o planeta inteiro está nas nossas costas, não é? O ideal é que a gente desenvolva, e aí eu vou já chegar nesses conceitos de meditação, a gente desenvolva o nosso próprio jeito de nos conectarmos, nos reconectarmos conosco mesmo e com o nosso entorno, com a natureza, com aquilo que nos faz bem. Sejam memórias, pensamentos, sentimentos. A meditação, ela favorece isso. Mas meditar não é um ato de se isolar do mundo, de se resguardar numa montanha, de se trancar num quarto do silêncio para encontrar uma paz, um sossego interior. Isso não existe, gente. Porque meditar é um ato contínuo. Meditar é ter atenção à sua respiração, a forma como você está respirando, a forma como você senta, como você está falando com o outro, se comunicando com o outro, é se concentrar naquilo que você está escrevendo, é se concentrar no caminho que você está percorrendo, é ter atenção aos pensamentos que passam por sua cabeça, aqueles que viram ação, é você se tornar, ter uma atitude mais responsiva diante das situações que surgem em seu meio e menos reativa, que aquela do automático, é aquela que você responde na mesma intensidade, mesma frequência, da mesma forma que o estímulo. Então veja, meditar é um ato contínuo de aprender a respirar, respirar corretamente, e aí com esse padrão de respiração que você começa a modificar com a sua atenção plena, que é um tipo de meditação, mindfulness, não é? Atenção plena. Você também vai modificando o padrão mental. À medida que você vai modificando o padrão mental, igualmente ao padrão respiratório, você também vai transformando a qualidade daquilo que você sente, daquilo que você diz, daquilo que você faz. E aí olha quantos benefícios, são muitos. Você tem benefícios fisiológicos imediatos, e aqueles que você vai adquirindo a longo prazo. Você tem benefícios psicológicos e espirituais, porque meditar também é um ato de cuidado com a sua espiritualidade, é um ato de cuidado com a sua saúde mental e a sua saúde fisiológica, é tudo junto. A gente separa mais para didaticamente e percebendo esses benefícios de forma isolada, mas eles acontecem simultaneamente, ao mesmo tempo, porque os sistemas estão interligados, os nossos sistemas estão interligados. Não é à toa que eu disse, aprenda a respirar, que você vai modificar o seu padrão mental e, consequentemente, as atitudes no seu dia a dia. Olha só, gente, só de benefícios fisiológicos. Melhora a saúde física, claro, quando você medita, você fortalece o sistema imunológico, você rejuvenesce, você reduz a sua expressão de cansaço, você aumenta a vitalidade para fazer o que você precisa fazer no dia a dia, você melhora o seu padrão de sono, e melhorando o seu padrão de sono, reduzindo a privação de sono que muitos de nós sofremos, com isso, você vai ter um dia seguinte melhor, um dia seguinte com mais disposição, com mais ânimo. Você melhora, claro, você controla o sistema nervoso,
eventos respiratório, eliminatório, circulatório, metabólico, com certeza o seu metabolismo vai melhorar e o funcionamento do sistema endócrino, tudo isso relacionado à meditação. A meditação você pode fazer, por exemplo, quando você está aqui no final do semestre, escrevendo ou digitando seus trabalhos, estudando para as últimas provas, você lembra, respirar. Aí o corpo já começa a relaxar, os ombros começam a baixar, a musculatura contraída também vai relaxando, restabelecendo o fluxo sanguíneo e de nutrientes e oxigênio para as diversas partes do corpo, melhorando a memória, oxigenando o cérebro, melhora o pensamento. São muitos benefícios fisiológicos, professor, de imediato, porque tem aqueles que você vai adquirindo a longo prazo com a meditação. Nossa, imagino, E eu os não sou praticante, psicológicos? mas tenho um maior assim, interesse em aprender e me treinar para isso, porque além do que você falou dos benefícios físicos, né, vamos ver aqui Os também os benefícios psicológicos psicológicos e também e os espirituais. Vamos falar espirituais. um pouquinho sobre eles. Professor, eu já me deparei assim com pessoas que diziam: eu pensei que eu não ia conseguir mais sair da depressão profunda em que eu me encontrava, grave. E aí a pessoa, com a ajuda da psicoterapia, com a ajuda das medicações que precisou tomar na época, e a meditação foi se fortalecendo interiormente, melhorando sua saúde mental e se desmedicalizando. Ele foi ficando menos dependente da medicação até que foi retirada essa medicação, claro, com responsabilidade, com acompanhamento, porque a gente não pode negligenciar isso nunca, não é, gente? Como eu falei, não é substitutivo, é integrativo. E aí, os benefícios psicológicos, professor, não sei se a turma está acompanhando, Assim. no slide são diversos, tá, gente? Eu destaquei alguns para vocês que são os que mais saem na literatura. Não quer dizer que só são esses, por favor. Esses são os que mais são apontados nas literaturas, né? Quando você faz as revisões de literatura. Melhor ordenação dos pensamentos, melhora na memória, que eu já falei, né, professor? Aumento da concentração. Uma pessoa menos distraída, ela se envolve menos problemas, né, gente? Com certeza. E fica mais atenta também ao que está acontecendo no seu entorno. Desenvolvimento da criatividade e intuição, a melhora do humor. Isso é algo significativo. O humor é uma terapia, o próprio humor é uma terapia. E a meditação ajuda a melhorar o humor. Intuição, redução da ansiedade, do estresse emocional, maior estabilidade nas emoções, porque um dos fatores geradores de doença em nós são as emoções mal geridas, as emoções que não são bem monitoradas, trabalhadas, transformadas, para que não vire excesso ou carência. Então, as emoções são fatores geradores de doença, sim. As práticas integrativas, esses recursos, essas técnicas, tratam as emoções como um fator, um aspecto de alta relevância no cuidado. Então, os fatores psicológicos ligados ao emocional. E os fatores espirituais, professor, uma pessoa que medita, ela está naturalmente, ela vai se sentindo mais conectada ao todo, desenvolvendo um sentimento de pertencimento ao mundo, ao espaço que você ocupa, vai se sentindo menos desconectada. Ela expande a consciência, eu não estou falando da mente. Eu estou falando da consciência, ela passa a sentir e perceber coisas, valores, passa a valorizar e passa a se permitir experiências que antes ou ela desconhecia ou não fazia sentido. Tolerância e aceitação de outras pessoas. As pessoas que meditam, não quer dizer que elas vão ser santificadas, não, tá, gente? Mas são pessoas que ficam mais tolerantes, sim. Mais tolerantes com as situações do dia a dia, com as diferenças que surgem no seu dia a dia, as diversidades também. Passa a ter uma maior aceitação, não quer dizer que é uma pessoa que vai ser permissiva, patologicamente permissiva. Uma pessoa que vai ficar julgando menos, vai tentar enxergar de outros pontos de vista. Aí você tem, não é? Aceitação de outras culturas, religiões, não vai
ficar em disputas de verdade ideológicas, qual a minha religião é melhor do que a sua, ela começa a enxergar a importância de tudo. Não é que tudo tem a sua importância. Aí você tem os valores, professor, como solidariedade, fraternidade, humildade, compaixão. Isso são valores importantes que a gente não nasce com eles, viu? A gente não vem Sim, isso também. embaladinho com eles, não. Se fosse assim, que mundo seria esse que a gente está vivendo hoje? Então a gente constrói isso. A meditação é um caminho. Posso até dizer, professor, um caminho próspero para que a gente desenvolva essas qualidades, porque Sim. tem sim muitos benefícios, auto-benefício e benefício para quem está à nossa volta, no nosso entorno. Bem, professor Dani, já estamos aqui quase finalizando essa web aula com conteúdo da disciplina de Política e Saberes em Saúde Coletiva do quinto semestre e também do terceiro semestre de Políticas em Saúde Coletiva. Aqui a galerinha está fechando esse semestre, né, com muita informação sobre políticas e saberes e práticas e atualizações hoje nas PICs, nas Práticas Integrativas e ou Complementares em Saúde. E, bom, a gente vai já fechando aqui essa nossa web aula. A gente ainda dá tempo para responder a pergunta âncora. Tem dois formulários aí do quinto e do terceiro semestre, tá bom? Que daqui a pouquinho já tem os ganhadores. Vamos fazer o sorteio das nossos souvenirs aqui, essas bolsinhas que estão tão desejadas por quase todos os alunos. Se não pudesse, a gente daria para todos, de todas e todos. Bom, para a gente finalizando, assim, onde é que a gente poderia ter mais informações sobre as PICs e sobre o desenvolvimento e a aplicação, né? Porque isso aqui é um universo, seria uma faculdade, um curso de graduação, creio que Isso, sim, com várias especialidades isso. para a gente poder entender, porque é uma outra lógica de compreensão do processo De de saúde processar a e doença, né? doença. Como você disse, não deixa de lado o modelo do paradigma de vista focado na Não, doença, mas ele está também ampliando. amplia, né, o olhar para o ecossistema, né, Sim. os espaços de energias Sim. quântico, da física Da física quântica. quântica. Você que estudou muito tempo a Sim, radiestesia, né, lembro demais. trabalha com vários paradigmas, professor. O paradigma da física quântica, o paradigma da ciência holística ou da medicina holística, da saúde holística, não é? Que aí, o holos você vai trabalhar com o ser integral, o todo. Aí vem o paradigma da complexidade na saúde, da física quântica na saúde. São muitos paradigmas que vêm propor essa ampliação. Veja, gente. Não estamos dizendo que o modelo newtoniano-cartesiano, do qual nossa formação em Nossa. saúde origina, não é o modelo positivista de ciência, newtoniano-cartesiano de pensar o ser, certo? Dividido, né? Dividido. Esparcelado. Não, não Isso. foi isolado, professor. A gente ainda bebe dessa Sim, com ciência. certeza. Ontem mesmo a gente estava tendo aula no quinto semestre sobre controle social no SUS, participação popular, e eu estava comentando isso. A gente está há mais de quase chegando aos 40 anos do SUS, né? Isso. E que foi onde a gente espelhou um novo modelo de atenção, de cuidado em saúde, Isso. né? Através dos modelos alternativos, depois do modelo de promoção da saúde, que a Política Nacional de Promoção da Saúde também foi lançada oficialmente em Sim. 2006, e a gente não consegue fazer essa dobra, fazer essa mudança Isso. realmente para os currículos, as formações, nas graduações e outros cursos da área da saúde, para a gente aplicar os saberes da promoção da saúde, Sim. que inclusive as PICs, elas caem bem, né? Sim, dialogam Elas muito dialogam bem. muito bem porque elas fortalecem vários saberes. Isso. Esse, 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 essa ideia de que vários saberes podem ser uma ecologia de saberes, pode ser Ecologia de trabalhada, saberes. né? Num Isso. ecossistema, com a gente fazendo parte deles, né? É uma força gigante Sim. para melhorar as nossas condições de convivialidade social, de paz, de Sim, cultura de cultura de paz e paz. também de produção de saúde, né? A Isso. saúde pode ser positiva, pode ser produzida, né? Sim, Assim como a doença também, a gente não sim. Sim, pode assim esquecer como que a as doenças doença. existem. Isso.
Ok, então para finalizar, eu perguntar assim, onde é que a gente pode encontrar mais informações? Você tem Certo. suas redes sociais Sim. também, tem seu projeto de pesquisa, É. redes e de extensão de O estudo? projeto Redes, professor, gente, eu lamento em dizer que ainda está parado. Desde a pandemia, nós adaptamos para o formato virtual. E aí, todas as nossas meditações, o projeto Uma Hora de Meditação, era transmitido pelo Instagram do projeto. Redes, projeto Redes, projeto Arroba Redes US. Redes legal. US. Então, lá, desde a pandemia, março de 2020, começamos com a meditação planetária. Até o final de 2021, nós fazíamos encontros semanais do projeto Uma Hora de Meditação no Instagram e do Café com Pix, professor, que era um Legal. diálogo gostoso com um especialista em uma das práticas integrativas, várias dessas práticas. E aí, desde novembro de 2021, o projeto está parado, vamos reativá-lo, esperamos que ainda esse ano. E lá é um caminho, como também tem várias publicações do Ministério da Saúde, na própria Fiocruz, professor, no Observatório de Pix, o Observa Pix da Fiocruz, vocês vão encontrar diversas experiências na comunidade de práticas, que também é compartilhado lá. Não é de experiências do Brasil inteiro sobre práticas integrativas. E lá vocês vão encontrar as publicações mais recentes. Então, eu recomendo sim, professor, o Observatório de Pix, Observa Pix da Fiocruz. Recomendo as publicações do próprio Ministério da Saúde, o manual da PNPq, para conhecer as bases, não é? O histórico, como é que surgiu como política, que movimentos participaram desse diálogo. E aí, esses são as políticas, os programas estão todos listados lá. Perdão, gente. Inclusive o programa de fitoterápicos e plantas medicinais, Bem né? interessante, né, gente? A disciplina optativa poderia sair muito bem, né? Cairia muito bem também com essas temáticas. Gente, nós estamos chegando já ao encerramento dessa web aula. Eu vou pedir a nossa convidada para responder a pergunta âncora de hoje, tá certo? O que é o reiki, né? E para que que ele serve, né? Nós falamos que ele está aqui entre as práticas que são permitidas legalmente para ser realizadas pelos enfermeiros e enfermeiras e também para os profissionais, né? Mas está dentro daquele conjunto de a lista de práticas que o COFEN, Sim. COREN, sistema COFEN, COREN regulamenta, né? Funcionamento e autorização. E aí, o que é o Vou reiki? responder. Ah, professor, posso só lembrar mais um canal Sim. que vocês podem consultar e, a meu ver, deveriam, se estiverem interessados, é o CAPSIIN, Consórcio Acadêmico Brasileiro de Saúde Integrativa. Lá tem Legal. publicações de todas as práticas, tem um mapa No de seu Instagram evidências. ou no Instagram Instagram do do projeto projeto tem Redes, todas essas US, tem informações. Então, sim, tem gente, muitas dicas. vai lá, né? Clica lá. Serão bem-vindos e bem-vindas. Bom, gente, reiki. Reiki é uma prática integrativa, é uma prática de imposição de mãos, em que você vai integrar, unir a energia rei, energia cósmica, com a energia ki, em algumas culturas chamada de ti, outras de prana, outras de maná, que é a energia vital, a nossa energia humana. Então você junta reiki, a energia cósmica, com a energia humana, através da captação dessa energia com as mãos, e você vai distribuir nos centros de energia chamados de chakras. Quem assiste anime aqui, coloca lá no chat, vão saber o que é chakra. Quem assiste anime vai ter as melhores explicações lá. Aí você distribui entre os chakras esses centros de energia para promover o equilíbrio energético das glândulas, dos órgãos ligados a cada um desses chakras, que são os sete principais. Existem muito mais. Esses sete principais que ficam na coluna espinhal, acompanhando o trajeto da coluna desde o chakra básico, no pé, no pênis, até o chakra lumbar. E aí, gente, quando você capta essa energia por meio de símbolos, que nós chamamos de yantras, símbolos específicos, você faz uma formação, um professor inicial, porque não é só captar energia cósmica.
Você precisa saber como fazer isso e distribuir, porque muitas de nós, às vezes, estamos doando energia para uma pessoa, um animal, para um ambiente, está doando a sua própria energia sem saber. Aí se sente cansado, esgotado, desvitalizado, aparece com alguns sintomas porque perdeu sua energia, seu chi, você, o seu ki. Então você precisa saber captar essa energia para que não perca, tenha perda da sua própria energia. E sim você se restabeleça, se revigore para poder passar para outra pessoa, o animal, o ambiente, o lugar. E assim, ele serve ele errado mais que Sim, isso. várias. Levemente, chega no estado de revisibilidade, tensão, problemas de sono, vários tipos de som. Também, às vezes, o metabolismo é um som desregulado, professor. A pessoa que vive apreensiva, ansiosa. Então, o Reiki, ele tem benefícios para comprovados. Nada do que eu estou dizendo aqui é um achismo unicamente pela experiência. Trabalho já São publicado, trabalhos, inclusive, teses, com dissertações experimentações com também. experimentações. Sim, com certeza. De várias experimentações de pesquisa básica, a pesquisa A pesquisa clínica, entendeu? experimental, sim, com certeza. Bom, gente, nós queríamos agradecer mais uma Obrigada, vez a sua professor. contribuição aqui com a formação dos nossos estudantes do curso de Nada. graduação em enfermagem, né? E temos várias, assim, além de responder a pergunta, eu vou dizer quem foram os ganhadores, né? Nós temos dois formulários. O Aldenor Abrantes foi o ganhador, tá? Deixa eu colocar aqui no chat, que é pra gente e deixar registrado e depois saber, né? Lembrar um pouco quem, né? De política, e saber de saúde coletiva, quinto S, Aldenor Abrantes, tá? Parabéns, Aldenor. Tá dando um bugzinho aí, gente, na internet. Será que deu para escutar? E do terceiro S, né? Nós vamos ter aqui a Clara, né? Certo? Clara Araújo. Todo mundo respondeu realmente, né? Deixa eu olhar aqui. Não tá também. Aqui nada. A Clara Araújo. Eu vou colocar aqui seu e-mail, Clara, mas vou agitar. Clara Araújo, né? De políticas. Política em saúde coletiva no terceiro S. Ok? Todos receberam, se não dá para receber ainda esse semestre, né? A gente entrega no próximo semestre esse souvenir, que é uma bolsinha para ajudar aí você a colocar o seu álcool gel, a sua máscara, enfim, é bem confortável, né? Professor. E também temos vários comentários aqui, professora. Temos aqui o comentário Do Naruto, dos Dos animes, animes, né? né? Tá, a Isso. internet tá dando uma bugadazinha, gente. Eu não sei se tá. A Cauane tá dizendo que adorou a aula, foi bastante esclarecedora. Ana Beatriz também diz que a aula é excelente. Gente, eu não sei como é que tá chegando para vocês aí porque às vezes tem um trava aqui, como é que tá chegando. A Cauane falou que a aula foi excelente, muito esclarecedora. Vitória Mendes, olha, a aula ótima. Tem um atraso, né? Os ganhadores aqui, todo mundo, e também do anime, o Darlan Estelos, parabéns, aprendi muito hoje, obrigado, professor Darlan. E do anime, o Chakra sobe lenta, Naruto. Naruto é. Tá bom, gente. Ok? Então a gente vai ficando por aqui. Isso. Agradecer você mais uma vez. Grato. Tá bom também, né? A gente, boas férias. Lembrando que as notas estão sendo colocadas no Diário Online. Cheque suas notas. Nós temos até a semana que, a próxima semana, fazer a revisão, né? De algum problema, algum erro, alguma correção, algum ajuste, tá bom? Mas todos os alunos saíram muito bem na disciplina. E parabéns e até o próximo nossos encontros aqui na Universidade Estadual do Ceará. Ou pela web rádio, ou nos corredores, ou na sala de aula, né? Ou aqui no Espaço Cultural Patati Mudassari, onde tem isso, né? O estúdio da web rádio. Você quer deixar alguma mensagem, professor Daniel? Somente agradecer pela a participação, a interação pelo chat, a oportunidade de estar aqui novamente, estar aprendendo com vocês e compartilhando um pouco da minha experiência com as PICs, que possa servir de estímulo, ser útil para estimular que cada uma de vocês procurem, façam o seu próprio caminho, a sua trajetória com as PICs, seja para cuidar de si, seja para
poder cuidar do outro também, e que é muito importante isso. Ótimo semestre, ótimas férias. Quero nos encontrar também, né, professor? Pelo corredor. Com certeza, aqui. Vamos encontrar. Não só os reuniões, os encontros, enfim. Os reuniões nós produzimos inteligente para cuidar. Isso. E cuidar de si também, tá? Isso. Gente, então vou abrir agora os formulários de frequência. O professor Daniel já vai encerrando.